E aí, rapaziada do Clube GG3, vou fazer hoje um tutorialzinho rápido aqui para ensinar o pessoal que está com dúvida de como mandar foto para o Clube do GG3 aqui pelo Facebook. Eu vou ensinar para vocês, muita gente já sabe, mas é bem simplesinho. O pessoal está entrando no local errado aqui. Você vê aqui, curtiu a página. Curtiu a página? Você já pode vir aqui embaixo, você vai ver as publicação aqui da comunidade. Tem as fotos aqui, tem as publicações. Essas publicações aqui, as publicações que eu posto, lá, Clube do GG3. As publicações que os membros postam, elas ficam aqui, ó, publicações recentes de outros usuários do Clube do GG3. Você clica em ver todos. Ela vai abrir aqui, ó. Vocês podem ver aqui, ó. O Gustavinho enviou uma foto aqui do carro dele. Pessoal aqui, dúvidas. Ela, tudo que o pessoal tem para estar tá participando sempre aí do Clube do GG3 é por essa ferramenta aqui, ó. Você pode ver foto. Todo mundo envia foto por aqui, ó. Então, você quer ver foto de outros membros? Dúvidas para estar tá ajudando os membros? Tudo por aqui. Para você enviar foto, é bem simples. Aqui tem, ó, publicar. Tá vendo? Onde você escreve as coisas que vai para aquele. Onde eu acabei de mostrar. Se você escrever aqui qualquer coisa, vai para lá. Então a foto aqui ou o vídeo você pode estar enviando por aqui também. Ó. Tem aqui, ó, você clica aqui, ó. Aí vai mostrar aqui, ó. Escolher arquivo. Você clica escolher arquivo, procura aí, ó, a foto aí que você quer mandar do seu carro aí no seu computador. Seleciona ela e escreve alguma coisa aqui, sim, e envia a foto. Assim que você enviar, você dá publicar aqui eu não vou colocar, você dá em publicar aqui, ó, e automaticamente o que você postou já vai vir para cá, ó. Ó lá, já tem publicação nova aqui, ó. Então, tudo que vocês tiverem de dúvida aí, vocês podem estar escrevendo e estar postando aqui no mural do Clube do GG3, que é onde o pessoal participa. É que tem muitos membros que estão enviando mensagem aqui, ó. Esse ícone de mensagem eu quase não respondo, porque é dúvidas do pessoal. Toda dúvida que você tiver, envia pelo mural, porque eu posso estar ajudando a esclarecer a dúvida ou o problema, e os outros membros também têm acesso. Todo mundo pode ver aqui o que o pessoal posta aqui na comunidade, ó. Toda hora que eu entro, ó. Tem alguma postagem nova. Então, todo mundo pode estar participando aqui, entrando sempre aqui na comunidade, curtindo as fotos, comentando aqui, tirando as dúvidas dos membros. As mensagens que são mandadas aqui são mensagens mais pessoais, pessoal, alguém querendo fazer parceria, alguma coisa que queira falar comigo mesmo. Mas se você mandar foto por aqui em mensagem, aqui, quando você clica em mensagem, você manda essa mensagem normal aqui. Se você mandar foto por aqui, mandar alguma mensagem, normalmente, quando é de dúvida, eu quase não respondo, porque o pessoal manda muita dúvida por aqui. Então, fica difícil, porque aqui é um local privado que só o administrador tem acesso. Então, quem tiver dúvida aí sobre o GG3, pode estar escrevendo aqui nesse campo aqui, ó, que daí todos os outros membros têm acesso também para estar ajudando a esclarecer. Fica até mais rápido para solucionar o seu problema. Então, esse é um dos vidinhos que eu vou fazer aí para estar ajudando o pessoal novo, às vezes que entra na comunidade aí, não sabe mais ou menos como esclarecer suas dúvidas. Então, vai ficando por aqui. Em breve eu estou fazendo mais vídeos aí para estar ajudando o pessoal. Obrigado.